todo nutricionista tem no bolsinho do colete as suas estratégias. Eu gosto muito, em tempos de restrição calórica, de usar os aminoácidos essenciais. Eu não estou falando aqui de whey protein, eu não estou falando de outros suplementos proteicos, eu estou falando de mix de aminoácidos essenciais. No passado, a gente manipulava isso e realmente o paladar não era nada agradável. Hoje, a gente tem o mix de aminoácidos, que é o Amino, da Central Nutrition. Eu acho ele bem tolerável. E eu quero mostrar para vocês o resultado de uma paciente que vem tomando isso. Ela é bariátrica, tem toda uma questão metabólica importante. Mas acompanhem comigo o gráfico para entenderem os efeitos desse tipo de suplementação. Eu quero que vocês acompanhem então o gráfico dessa paciente. Ela começou o acompanhamento comigo no dia 10 de maio do ano passado, na ocasião com 34,9% de gordura. Acompanhem então como ela foi evoluindo aí, média, bimestral, trimestral, as consultas. Então, nós tivemos até então esses 5 encontros e ela reduziu o percentual dela para 26,3%. E olha que interessante a massa muscular, gente. De 61,8 kg que ela começou, ela foi para 69,8. Ou seja, essa paciente, ela saltou de 81,4 kg para 70,6. E a gente ainda está evoluindo, tá? Usando com ela o Amino, que é uma proteína que realmente eu acho sensacional. Vocês acharam legal? Então, eu uso muito até para pacientes idosos, sarcopênicos, mulheres menopausadas que têm dificuldade de manutenção de tecido magro, de massa óssea, enfim, é bem bacana. Em dietas de restrição calórica é sensacional, a gente pode prevenir catabolismo muscular até mesmo para aqueles que fazem exercícios aeróbicos mais intensos e até prolongados, porque aminoácido é o tipo da coisa que não metabolizamos no fígado e sim no músculo. Então, a gente tem o benefício de ter essa distribuição, né, de aminoácidos na corrente sanguínea de uma forma mais facilitada. Ele entra ali meio que poupando o nosso músculo de ser catabolizado. Fora isso, a gente melhora muito a resposta do treino, a recuperação pós-treino, diminuindo o processo de dor. Enfim, a gente tem muitos ganhos com o uso de aminoácido e é uma estratégia que eu gosto muito agora para essas dietas de definição, tá bom? Um beijo grande da noite para vocês e até a próxima!